Ellen tá tem 12 anos, mas a mãe só descobriu que a menina era deficiente auditiva aos 10. O problema é de nascença e por falta de dinheiro para o tratamento, a garota não fala, não sabe ler nem escrever. Mas agora parece que a vida vai tomar outro rumo. Esse é o primeiro contato da jovem com um novo aparelho auditivo, que faz parte do Serviço de Atenção à Saúde Auditiva de Média Complexidade de Guarulhos. O programa dá tratamento e aparelho para quem não tem condições financeiras de buscar ajuda. Coisa que ela não escutava, um carro, ela vai escutar a zoada de uma moto, ela vai escutar um som de um rádio que ela gosta muito de dançar, ela vai escutar. Estas próteses auditivas custam em torno de R$ 6.000 em instituições particulares. Aqui elas estão sendo oferecidas gratuitamente para os pacientes. Para receber o aparelho, eles precisam passar por uma avaliação médica, que dura em média 4 meses. A porta de entrada para o serviço aqui no ambulatório vai ser através do nosso profissional, o otorrinolaringologista. Ele que vai solicitar a avaliação de perda para dar o início ao processo e a indicação do aparelho. Até agora já foram doados 11 aparelhos auditivos, mas a expectativa é que até 2011 o número chegue a 50 pessoas beneficiadas. Para melhorar, para me escutar as pessoas, para me entender, assistir televisão, entender telefone. Além de melhorar a audição, os aparelhos também ajudam os deficientes auditivos a se desenvolverem em outros setores. No contato social, no desenvolvimento da audição, no desenvolvimento da fala, na aprendizagem escolar. E se já é um adolescente que está começando a vida de trabalho, também auxilia muito na sua vida profissional. Quem tiver interesse em receber o aparelho, é só comparecer ao ambulatório da criança para fazer a consulta médica. O ambulatório fica na rua Oswaldo Cruz, número 151, Centro. Para saber mais sobre Guarulhos, acesse o site www.guarulhos.sp.gov.br.